Pô, aqui tá tudo morto, hein? Grande hotel. Como era o nome dele mesmo? Cinema, hotel. Grande hotel. Prédio do Correio, que pena, gente. Cidade, o centro da cidade, né, Caio? Tá muito feio. E a burocracia na justiça, o caso do Grande Hotel, leva essa porcaria aí. O Pedrinho tá trabalhando para vender isso aí. É, ele faz parte do... Não foge da nossa maravilhosa... Nosso maravilhoso poder judiciário.